Sejam bem-vindos a mais um episódio de Documentário Jurássico. E dessa vez, vamos acompanhar um animal que vivia na antiga África pré-histórica. Um local lindo, cheio de florestas, savanas e selvas. Alguns animais que viveram aqui foram únicos, não viveram em mais nenhum lugar do mundo, o que os torna muito especiais. Predadores abelissaurídeos eram comuns por aqui também, mas com a separação da África da América do Sul, os abelissaurídeos predominaram muito mais na América do Sul, nas regiões do Brasil, Argentina, enfim. O dinossauro que vamos acompanhar no vídeo de hoje não é um animal muito grande como o Tiranossauro Rex, nem muito pequeno como o Velociraptor. É um dinossauro de médio porte, bem interessante, da família dos espinossaurídeos. Ele é um pescador. Com 21 likes, Rickson Gabriel ganha seu lugar aqui na nossa série. E ele escolheu para o episódio de hoje um dinossauro que provavelmente muitos de vocês conhecem, mas que tem muita coisa para aprender sobre ele. O Sucomimus tenerensis. O Sucomimus tenerensis foi um predador espinossaurídeo do final do período Cretáceo, na região onde hoje é o deserto do Teneré, no Níger. Era um animal carnívoro, porém predominantemente piscívoro, o que significa que ele comia peixes, muito mais peixes do que carne no geral. Seu nome significa imitação de crocodilo, pois o seu focinho longo e fino lembra muito a cabeça de um crocodilo, assim como muitos outros espinossaurídeos. Podemos perceber nos esqueletos e nos fósseis dos espinossaurídeos características que mostram que eles eram predominantemente piscívoros. Como por exemplo, o que eu acabei de falar, o focinho dele, muito longo e fino, que indicava que era ótimo para pescar peixes, colocando ele na superfície da água, e foi detectado também sulcos, que são pequenos buraquinhos que os crocodilos atuais também têm. E isso serve como uma função sensorial, assim se ele colocasse o focinho na água, ele podia sentir onde estava o peixe. Essas são características exclusivas dos espinossaurídeos, o que lembra também muito com os jacarés e crocodilos atuais. É perceptível também as garras dos espinossaurídeos, feita para pegar os peixes com as mãos. Nessa recriação da África do período Cretáceo, existem quatro espécies diferentes de dinossauros carnívoros. Duas delas são espinossaurídeos, e a mais calma é justamente o Sucomimus. Esse comportamento do Sucomimus se deve pois ele não compete por comida com os outros dinossauros, exceto espinossauros. Porém, os espinossauros têm um lago só para ele, e o Sucomimus fica na parte mais superior da ilha. Com os dois animais vivendo em regiões diferentes, não há problema deles brigarem ou algo desse tipo, já que os dois têm um lago só para eles. Alguns cientistas já cogitaram em considerar que o Sucomimus tenerensis fosse uma espécie de Baryonyx walkeri africano, só que essa teoria foi descartada devido a diferenças nos fósseis dos dinossauros. O Sucomimus, além de peixe, ele também caçava alguns dinossauros de pequeno porte, que ele pudesse se alimentar e que ele pudesse abater, no caso.
Aqui, nesse safari, ele come geralmente driossauros e os nigersauros, que são um tipo de saurópode, só que bem menor do que aqueles gigantescos. São presas perfeitas para os sucomimos, já que o driossauro é um pequeno e ele consegue surpreender, e o nigersauros é um grande lento, só que também não possui muitas defesas. Ou seja, ele consegue surpreender os dois e variar um pouco a sua dieta, além de peixes. E bem, esse foi o episódio de hoje. Eu espero mesmo que vocês estejam gostando da série Documentário Jurássico, pois essa série me dá muito trabalho para fazer e é muito bom receber o feedback de vocês falando que vocês estão gostando e tal. E como eu falei no último vídeo, por favor, deixem o seu like para me ajudar a divulgar essa série, pois me dá muito trabalho para fazer. Realmente é muito complicado. Deixem nos comentários qual o dinossauro do próximo vídeo. O comentário que tiver mais likes vai ser o comentário do próximo documentário jurássico. Mas se você for comentar e já tiver alguém comentado o dinossauro que você queria, dê like no comentário dessa pessoa ao invés de comentar de novo, pois assim eu vou saber qual dinossauro as pessoas estão querendo mais, ok? Se vocês quiserem, deem comentário no comentário dessa pessoa escrevendo up, up, pra chegar pra mim, pra ter mais respostas, enfim. Mas não vale comentar mais de uma vez, hein? Sem trapaças, galera. Mas bem, é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero mesmo que vocês tenham gostado. Fui, falou e tchau!